Você lembra do deputado José Guimarães, o petista que teve um assessor preso no aeroporto com 100 mil reais guardados na cueca? O deputado se tornou conhecido como Capitão Cueca, justamente porque tinha uma relação direta com o assessor. Então, um cidadão resolveu, indignado, chamar o parlamentar de Capitão Cueca dentro de um avião, dentro do aeroporto. Aqui eu tô do lado, Capitão Cueca, foi pego com dinheiro na cueca aqui, ó. E o parlamentar, por sua vez, processou o sujeito e obteve êxito. Ganhou o processo e vai ser indenizado pelo cidadão em 5 mil reais. Isso porque foi chamado de Capitão Cueca. Vale dizer que no processo criminal, que inclusive envolvia o deputado, o processo não teve julgamento, foi prescrito por conta da morosidade da justiça. Benesse que não teve o cidadão. É ou não lamentável? Quando a gente olha a espada da justiça e vê que ela é cega, a gente vê também que às vezes a espada tá lá atrás, dentro da cueca.